saúde, irmãos, na santa e gloriosa paz do Senhor. Nós vamos dar continuidade ao estudo das sete igrejas do Apocalipse. Vamos começar hoje a igreja de Tiatira. Possivelmente vai ser um estudo mais longo, talvez quatro partes, no máximo. De três a quatro partes, porque tem muitas coisas que nós vamos explorar aqui na igreja de Tiatira. Abra aí sua Bíblia em Apocalipse, capítulo 2, a partir do versículo 18. Apocalipse, capítulo 2, a partir do versículo 18. Que diz assim: E ao anjo da igreja de Tiatira escreve: Isto diz o Filho de Deus, que tem seus olhos como chama de fogo, e os pés semelhantes ao latão reluzente. Eu conheço as tuas obras, e o teu amor, e o teu serviço, e a tua fé, e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras. Mas tenho contra ti que toleras Jezabel, mulher que se diz profetiza, ensina e engana os meus servos, para que se prostituam e comam dos sacrifícios da idolatria. Dei-lhe tempo para que se arrependesse da sua prostituição, e não se arrependeu. Eis que a porei numa cama, e sobre os que adulteram com ela virá grande tribulação, se não se arrependerem de suas obras, e ferirei de morte a seus filhos, e todas as igrejas saberão que eu sou aquele que sonda os rins e os corações, e darei a cada um de vós segundo as vossas obras. Mas eu vos digo a vós e aos restantes que estão em Tiatira, a todos quantos não têm esta doutrina e não conheceram, como dizem, as profundezas de Satanás, que outra carga vos não porei, mas o que tendes, retende-o até que eu venha. E ao que vencer e guardar até ao fim as minhas obras, eu lhe darei poder sobre as nações, e com vara de ferro as regerá, e serão quebradas como vasos de oleiro, como também recebi de meu Pai, e dar-lhe-ei a estrela da manhã. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Veja que palavra dura aqui em Tiatira, e nós vamos começar a analisar item por item. Tiatira era uma cidade conhecida como um centro comercial no fértil vale do rio Lico. Ficava no caminho entre Pérgamo e Sardes. Era também a cidade de Lídia, a qual talvez, tratando do seu ofício de vender púrpura, como está escrito em Atos capítulo 16, ouviu a pregação do apóstolo Paulo e foi salva. Se converteu do judaísmo ao cristianismo. Não sabemos se foi ela quem levou o evangelho a Tiatira. O certo é que o evangelho chegou até lá e que havia uma próspera igreja na cidade. Lá também se comercializava roupas, artigos de cerâmica, bronze e muitas outras coisas. Havia em Tiatira grupos organizados de artesãos e profissionais, semelhantes às associações profissionais que nós temos hoje, mas com elementos religiosos de influência pagã. Como as demais cidades, Tiatira era uma cidade idólatra. Eles adoravam Apolo, Quirinos, o filho do Deus Sol. Tinham seus templos e santuários religiosos, incluindo templos aos falsos deuses, como Tirimanos e Ártemis, uma deusa chamada Diana pelos romanos, como está escrito lá em Atos capítulo 19. E tinham também um santuário a Sibila Sambate. Eles tinham lá um oráculo a Sibila Sambate.
A importância de figuras femininas na cultura religiosa de Tiatira pode ter facilitado o trabalho de Jezabel, a mulher que seduzia os discípulos e incentivava a idolatria e a prostituição. Na cidade de Tiatira, havia também uma comunidade cristã. Era uma pequena igreja. Segundo os estudiosos, havia entre 150 a 200 fiéis naquela igreja. Isso os estudiosos dizem. Ela representa a igreja na Idade das Trevas, ou a igreja corrupta, como alguns historiadores dizem. Mas vamos relembrar aqui. A igreja perdeu o primeiro amor em Éfeso, foi perseguida em Esmirna, se uniu ao favor imperial com o Estado em Pérgamo, e deste casamento resultou as trevas e a corrupção aqui em Tiatira. Vamos tirar algumas lições agora para nós, cristianismo hoje. Para a igreja de Tiatira, Jesus manda uma carta. E ao anjo da igreja, ao pastor, ao líder da igreja de Tiatira: isto diz o Filho de Deus, que tem os olhos como chama de fogo e os pés semelhantes ao latão reluzente. Os historiadores dizem que quando Jesus manda a carta para o pastor de Tiatira, existem dois grupos de teólogos, o qual dizem o seguinte em relação àquela mulher, Jezabel. Um grupo diz que aquela mulher, a qual tinha tanta influência dentro da igreja, era a esposa do pastor de Tiatira. Isso os estudiosos dizem, os historiadores. Então, existem dois grupos. Um grupo diz que aquela mulher, Jezabel, era a esposa do pastor. E como ela era a esposa, ninguém poderia enfrentá-la, bater de frente com o que ela fazia. Ninguém poderia discipliná-la. Um outro grupo de teólogos diz que esta mulher, Jezabel, aqui, era uma mulher dona de uma grande indústria e que alguns irmãos da igreja trabalhavam em sua indústria. Ora, se eles trabalhavam lá na indústria, eram servos dessa mulher, como é que eles poderiam se rebelar contra a dona da indústria? Porque aí eles seriam demitidos. Então, este segundo grupo diz que ela não poderia ser disciplinada, porque senão eles iam ficar sem seus empregos. Mas Jesus manda escrever uma epístola para o pastor da igreja em Tiatira. Se Cristo nos mandasse uma carta para avaliar o nosso ministério, o que será que ele escreveria? Se Cristo mandasse uma carta para o seu ministério, aí do outro lado, o que será que ele iria colocar nesta carta? O que será que ele iria dizer? Se Cristo nos mandasse uma carta para avaliar nossa vida espiritual, o que será que ele escreveria? Como está a sua vida espiritual? Se Jesus mandasse uma carta para você hoje, para avaliar a sua vida espiritual, o que será que ele iria escrever? Muita coisa positiva ou muita coisa negativa? Se Jesus nos mandasse uma carta para avaliar o nosso coração, o que será que ele iria dizer sobre o nosso coração? Porque o Senhor sonda os corações. Não adianta estar todo bonitinho, todo prontinho, todo bem arrumado de crente, se o coração lá tem víboras, tem lagartos, tem demônios naquele coração. Se Cristo nos mandasse uma carta para avaliar o nosso comportamento cristão, o que será que ele iria escrever? O nosso comportamento cristão. Que tipo de carta ele acha que você escreveria? Para você, para nós. Então ele mandou João escrever ao líder daquela igreja. E ao anjo da igreja de Tiatira escreve: isto diz o Filho de Deus, que tem os seus olhos como chama de fogo e os pés como latão reluzente. Vamos analisar de imediato duas coisas aqui. Os olhos como chama de fogo e os pés reluzentes como latão. Observe, olhos como chama de fogo significa que nada pode ocultar-se aos olhos do Senhor. Eu vou repetir. Olhos como chama de fogo significa que nada pode ser oculto
aos olhos do Senhor. Os estudiosos dizem que os olhos como chama de fogo revelam o discernimento penetrante quanto ao verdadeiro caráter de cada servo de Deus. É o olhar penetrante do Senhor para dentro de nós. Porque o Senhor não olha para a aparência, Ele olha para dentro de nós. Nós somos transparentes à luz dos olhos do Senhor. Os olhos como chama de fogo revela que Ele sonda as intenções do nosso coração, a motivação dos nossos atos. Ele desterra todos os vícios ocultos. Você pode estar fazendo algo para a sua igreja, para o seu líder, mas para você aparecer. E é essa motivação que o Senhor sonda. É esta motivação que o Senhor sabe que não é para o engrandecimento do reino, mas para o seu estrelismo. Senhor, os olhos como chama de fogo. Os olhos como chama de fogo revela que ninguém pode escapar ao seu exame perscrutador, penetrante do Senhor. Ninguém escapa. Este é o grande perigo. E isto é que vai ser revelado um dia. É por esse perscrutar do Senhor que muitos vão ficar para trás, porque estão aparentando serem cordeiros, mas são lobos. E os olhos como chama de fogo sondam tudo isso. O que pesa em uma reunião é essa avaliação que Deus faz da nossa conduta, da nossa alma, da nossa vida. Por que que muitas igrejas têm uma geladeira? Todos ali se dizendo servos de Deus, mas com pecados ocultos, com intrigas, com picuinhas, com fofoca, com disse-me-disse, levantando falso testemunho. É isso que pesa em uma reunião do servo de Deus, porque Deus sonda. Por isso que muitas igrejas são uma geleira. Você entra e sente o peso que paira sobre aquela igreja. É o pecado inundando, se alastrando, intrigas. O inimigo tem ganho grandes batalhas dentro das igrejas, com homens e mulheres que colocam dentro deles um trono de Satanás e agem para destruir a própria igreja. O que pesa em um culto não são os nossos extremos, não são o nosso levantar, o nosso bater palma, o nosso gritar, o nosso louvar. O que pesa é o que está dentro do nosso íntimo, dentro da nossa alma. Porque Deus não está preocupado com o seu bater palma, com o seu pular, com o seu sapatear, com o seu louvar. Deus está preocupado com o nosso coração, com o seu coração, com servir em espírito e em verdade, com adorar em espírito e em verdade. É isso que pesa para Deus. Não é a nossa aparência. Os olhos, como chama de fogo, revela que o nosso íntimo é tão conhecido como o nosso externo para Deus. É interessante isso. Nós olhamos uns para os outros, avaliamos uns aos outros pelo vestir, pelo perfume, pela sandália, pelo sapato, pelo corte de cabelo. Nós avaliamos as pessoas pela sua aparência, mas Deus não. Deus não se engana com a aparência, porque Ele vai direto no coração. Quantos servos de Deus humildes estão sentados nas igrejas sem oportunidade? E Deus queria usá-los como vaso, mas o homem não deixa. Prefere dar lugar àquele que tem uma melhor condição financeira. Cuidado, você que é líder, com essa avaliação externa que você faz. Talvez você esteja com uma grande mina de ouro que está soterrada dentro da sua igreja e você nem sabe. Olha o Senhor, peça a Deus para revelar quem são as minas, as pratas da casa que você tem e você está matando. Quantos líderes não estão matando o servo de Deus? Quantos vasos de honra não estão emborcados dentro da igreja? Porque não tem condição financeira, porque são pobres, porque andam de chinela, porque tem um sapato furado. E aquele lá com um paletó muito bonito, um perfume muito cheiroso, está lá na frente. Tem cargos. Cuidado, você que é líder. Porque os olhos do Senhor vão julgar todas as suas ações. Nosso Deus é um Deus onisciente. Parece que esse atributo de Deus não é observado muitas vezes como deveria ser. Porque muitos pecam no oculto. Porque desconhecem que Deus é soberano, que Deus é onisciente,
que Deus é onipresente. Temos sido inúmeras vezes fingidos e hipócritas com Deus e com o semelhante. Quando Jesus diz, João, escreva e diga que meus olhos são como chama de fogo. Ele estava dizendo, João, eu avalio vocês constantemente e sondo vocês. Eu avalio a vossa alma, as vossas motivações, os vossos pensamentos. João, eu analiso tudo. Vocês não podem fazer nada escondido, porque eu sondo constantemente as vossas mentes. Eu sei quem é quem no meio do meu povo. Esse é o problema que muitos não estão entendendo. Deus sabe quem é quem no meio do seu povo. Deus sabe quem é o joio e quem é o trigo. Por isso que ele vai separar na hora do arrebatamento. Jesus está voltando, acorde! Não seja joio, seja trigo. Dê frutos, dê bons frutos. Porque Deus está sondando neste momento que nós estamos aqui e você está aí ouvindo esta gravação. Deus está sondando os seus pensamentos e os nossos pensamentos. Deus estava dizendo ali para João, quando ele escrevesse ao líder, eu conheço os mínimos detalhes que ninguém conhece. Os mínimos detalhes de nossas vidas Deus conhece. É por isso que quando confessamos o nome do Senhor como Salvador, ele apaga os nossos pecados e joga no mar do esquecimento, porque ele sabe de tudo, para que o inimigo não venha mais nos entregar, nos apontar. O Senhor apaga. A palavra do Senhor diz que somos nova criatura. Por isso, se você aceitou a Jesus, você tem que dar bons frutos, porque você é nova criatura. Não pode aceitar Jesus e continuar levando a vida que você está levando, com esses pecados que você vem trazendo de uma longa data. Você quer ficar para trás no dia do arrebatamento? Cuidado, porque os olhos do Senhor são como chama de fogo. O Senhor estava dizendo, eu detecto como um raio-x a alma de vocês. Cada ato nosso, Deus está olhando. Não, o salmista Davi disse, ainda que eu desça as profundezas do mar, lá tu estás presente. Ainda que eu vá para densa treva, densa escuridão, lá tu é luz. Davi bem sabia o caráter de Deus. O Senhor estava dizendo, eu penetro o impenetrável da vossa mente. Agora deixa eu dizer uma coisa aqui para você. Você já imaginou, se o inimigo tivesse acesso à nossa mente, não haveria servo de Deus. Porque quantos pensamentos malignos o servo de Deus tem colocado na mente nesses últimos dias? Quantos pensamentos malignos o inimigo não tem infligido nas mentes do servo de Deus? Mas Lutero já dizia, você não pode evitar que um pássaro pouse sobre a sua cabeça, mas você pode evitar que ele faça um ninho. Nós não podemos evitar que um pássaro pouse sobre nossas cabeças, mas nós podemos evitar que ele faça um ninho nas nossas cabeças. Assim, um mau pensamento. Não podemos evitar que um mau pensamento penetre na nossa mente, mas podemos evitar de fazer aquele filme, de alimentar aquele mau pensamento. Repreenda! João diz, diga àquele povo que eu sou o que sonda, que eu sou o que conhece. João, diga àquele povo que eu sou aquele que tem, que os meus olhos são como chama de fogo. É bom que todos saibam que estamos sendo observados minuciosamente por Deus. O tempo é de arrependimento. O tempo é de clamar a misericórdia de Deus. O tempo é de você se limpar ainda mais. Porque num breve momento, uma trompeta vai tocar. Esses céus vão se rasgar. A gravidade não vai ser problema para nós, porque nós vamos romper a gravidade, ascender e encontrar com o nosso Senhor e Salvador nos céus. E vamos passar com Ele uma eternidade. Será que você vai querer perder isso? Por causa de um pecado? Por causa desses desejos carnais? Se nós atentássemos mais para essa verdade de Deus, não falharíamos tanto, não pecaríamos tanto durante o dia. Teríamos a percepção que Deus está nos observando.
que Ele está presente 24 horas em nossas vidas. Acorde. Deus está vendo todas as nossas ações. Você pode esconder do seu marido, você pode esconder da sua mulher, do pai, da mãe, do vizinho, do pastor, de quem quer que seja. Mas de Deus nada passa oculto. E há um perigo, porque assim como Deus vê os seus pecados no campo espiritual, os demônios também veem. E aí é que mora o perigo, porque você abre um portal enorme para que o inimigo venha agir, não na sua vida, mas com de toda a sua família. Porque se o pecado trouxesse o mal somente para o pecador, estaria tudo muito bem, mas quem vai sofrer é a família. Cuidado! Quem sabe se o que a sua família está passando não é por causa do seu pecado? Quem sabe se todos esses acontecimentos ruins com seus filhos, sua mulher, sua parentela, não é por causa do seu pecado? Porque você abriu um portal. E o inimigo, ele não quer conversa. Abriu o portal, ele entra. E ele vai atingir todos que estão ligados a você. Corte o mal pela raiz. Afaste-se desse pecado. Rompa com o pecado. Clame a Deus, peça misericórdia, volte ao primeiro amor. Ainda há tempo, a porta da graça não fechou. Não fique com esse pecado. Você homem, você mulher, renegue esse pecado, lute. Não deixe Satanás levar os seus para o inferno. E quem sabe você, se você morrer hoje? Se você morresse agora, com o pecado que você está nas suas entranhas, para onde você acha que você iria? Por acaso você acha que Deus iria perdoar você depois de morto? Engana-se. Esse é o problema do pecado. E não sabemos se vamos ser ceifados ou não. Lembra-se de Pedro? Satanás quis se ir andar com a vida dele, Jesus não deixou. Talvez o inimigo não se andou de vez com você, porque Jesus não deixou, porque Ele é nosso advogado, porque Ele é nosso intercessor. Ele diz: Pai, eu morri por Ele, eu derramei meu sangue por Ele, eu tenho a misericórdia dEle, o inimigo não vai tocá-lo, porque eu comprei, eu vou resgatá-lo, eu vou tocar no seu coração. Oh! Aleluia! Volte! Volte urgente para o Senhor! Glória a Deus! O inimigo quer destruir você, será que você não entende? Ele sabe o projeto que Deus tem na sua vida. Aleluia. Porque os olhos do Senhor são como chama de fogo. Glória a Deus. Ele perscruta o escondido, o oculto. E Ele tem um grande plano na sua vida. Renasça, ressurja, ressuscite. É tempo ainda. Vamos terminar todas as 7 igrejas, eu vou estar falando. Está vindo um grande avivamento para este país. O Senhor está levantando homens e mulheres dos 4 cantos do planeta e dizer: eu vou trazer um avivamento para o Brasil. Glória, glória, glória. Por isso não perca este avivamento que está vindo. É por isso que o inimigo tem atacado e não quer que você se levante. Porque ele sabe o poder que você vai ser nas mãos do Senhor. Nós temos um Deus que conhece o profundo. Cada palavra, cada pensamento, tudo é observado, analisado e sondado por Deus. Como eu já falei, o Salmo 139, versículo 8 diz: para onde me irei do teu espírito? Ou para onde fugirei da tua face? Se subir ao céu, lá tu estás. Se fizer no céu ou no inferno a minha cama, eis que tu ali estás presente. Tudo está acontecendo na igreja. Jesus conhece tudo, tudo que está acontecendo no meio da sua igreja. Eu volto a repetir a pergunta: com tantas igrejas evangélicas que tem neste país, por que que o país está afundado na corrupção, na perversão, na promiscuidade? Por quê? É porque as igrejas não estão dando o real valor ao Senhor, não estão pregando contra o pecado, não estão pregando a favor da santidade, a favor da busca do Senhor. É por isso que tudo isso está acontecendo neste país. Mas Deus tem levantado atalaias ainda neste país para clamar a santidade, clamar a presença do Senhor. Elias disse: Senhor, só ficou eu de profeta. E o Senhor disse: não, Elias, eu guardei 7 mil que não se dobraram a Baal. O Senhor tem guardado 7 mil neste país.
que não se dobraram ao pecado que está ocorrendo nas igrejas, que não se dobraram à idolatria, que não se dobraram ao evangelho da prosperidade, mas que estão aos pés do Senhor, clamando, chorando, jejuando, buscando o avivamento. Uma das percepções que não pode faltar em nossa caminhada é esta: Deus está nos observando a cada segundo de nossas vidas. O segundo ponto, falando do primeiro, os olhos são como chama de fogo. O segundo ponto desse versículo, ele diz: e os meus pés são semelhantes ao bronze polido. Outras traduções diz ao latão reluzente. Bronze, na tipologia bíblica, significa juízo, julgamento. Havia coisas boas em Tiatira, mas havia coisas inteiramente condenáveis, e que as boas não tinham poder de tapá-las, não tinham poder de cobri-las. Observe o que Adão e Eva fizeram. Eles construíram aventais para si, mas os aventais não conseguiram tapar a visão espiritual que Deus tinha. Eles se cobriram fisicamente, mas Deus tinha visto o profundo da vida deles. Havia coisas boas em Tiatira, mas havia coisas inteiramente condenáveis, que aquelas coisas boas não podiam cobri-las. E Jesus disse: João, escreva que os meus pés são como bronze reluzente. Eu irei julgar tudo que é condenável em Tiatira. Por que os pés e não boca? Visto que é com a boca que sairão os pronunciamentos de juízo. Porque os pés é que irão pisar o condenável. Romanos 16, 20 diz: e o Deus de paz esmagará em breve Satanás debaixo dos vossos pés. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja convosco. Amém. O Deus de paz esmagará em breve todas as obras de Satanás. Os pés em latão reluzente significa que o mal será esmagado. Os fingidos terão suas obras pisadas no final. O juiz vai aplicar suas sanções, suas penas. O pecador será pisado no final, se não se arrepender até lá. Existem muitas coisas no seio da igreja cristã que precisam ser pisadas. Existem coisas em nosso comportamento que precisam ser esmagados. Existem vícios crônicos em muitas vidas que precisam ser esmagados. Existem muitas atitudes animalescas no meio cristão que precisam ser esmagadas. Tudo aquilo que interfere no nosso ministério ou atrapalha nosso crescimento espiritual, tudo que nos impede de crescer, deve ser esmagado. É essa a expressão: os meus pés são de latão ou bronze reluzente. Em Apocalipse, capítulo 19, versículo 11 a 12 diz: e vi o céu aberto, e eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele chama-se fiel e verdadeiro, e julga e peleja com justiça. E os seus olhos são como chama de fogo, e sobre a sua cabeça havia muitos diademas, e tinha o nome escrito, que ninguém senão ele sabia. Eu conheço as tuas obras, eu conheço tudo, eu conheço o mal que você está fazendo, tudo que você está passando, eu conheço. O Senhor sonda, porque os olhos do Senhor são como chama de fogo, e os pés do Senhor vão quebrar todo o mal. O homem pensa que tem domínio sobre este planeta, que tem domínio sobre tudo, mas no final, Deus vai dizer que é Ele que está no comando deste planeta. Todo olho verá, todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que o Senhor é o Senhor. Todos os líderes mundiais, Hitler, Mao Tse-tung, Papa Doc, Stalin, todos eles vão se ajoelhar e dizer: Jesus, Tu és o Senhor. Todos eles vão se ajoelhar e dizer: Jesus, Tu és o Senhor. Tu és o Senhor. Jesus é o Senhor. E o mundo vai amargar 7 anos de tribulação. Nesta primeira parte,
da igreja de Tiatira, nós vimos que o Senhor tem os olhos como chama de fogo, que Ele sonda, que Ele sabe do oculto e do escondido, e que os seus pés são como latão reluzente. Ele vai pisar toda a obra do mal. Que você não esteja neste grupo que vai ser condenado, mas que você esteja no grupo que vai ascender aos céus para encontrar-se com Jesus. Você que ouviu esta palavra, você não acha que é tempo de arrependimento? Talvez o inimigo tenha dito a você que não dá mais, que você já pecou demais, que Deus não vai te ouvir. Mas Deus fala ao seu coração agora que o tempo é hoje, que a sua hora é hoje de arrepender-se. Porque Deus quer dar uma virada de 180 graus na sua vida. Arrependa-se, peça perdão ao Senhor, clame, junte-se aos santos que vão participar deste avivamento e vão subir aos céus. E você, que está pela primeira vez ouvindo este vídeo, ou que já vinha ouvindo e não confessou ainda o nome do Senhor como Jesus, nós vamos colocar um vídeo agora para você repetir a oração da salvação. E você vai ver que a sua vida vai mudar, que você vai passar por lutas, mas saiba que um general de guerra vai estar à sua frente, batalhando por você. Na caminhada cristã, temos tido lutas e vamos ter, mas jamais perdemos uma luta, porque todas elas, o Senhor nos deu a vitória. É por isso que o inimigo quer colocar na sua cabeça que não adianta, mas adianta sim, porque você vai ver que este problema que você acha que não tem solução, Deus vai dar solução. Esta doença crônica que você tem aí, se você crer, Jesus vai lhe curar. Se você fizer essa oração e crer e clamar, Jesus vai te curar. Porque Ele é o mesmo Deus, ontem, hoje e sempre. Ele curou e cura. Ele ressuscitou mortos e Ele ressuscita. Ele ressuscitou mortos espirituais e continua ressuscitando mortos espirituais. Por isso, ouça agora este vídeo, faça a sua confissão a Jesus como seu Salvador e procure uma igreja que pregue verdadeiramente a palavra de Deus. Não vá ao encontro de igrejas que preguem prosperidade somente, mas uma igreja que pregue um avivamento espiritual. Que Deus te abençoe poderosamente. No próximo bloco, nós vamos estar dando continuidade à igreja de Tiatira. Deus te abençoe poderosamente. Você que acabou de ouvir a esta pregação e sente no seu coração que deseja aceitar ao Senhor Jesus como seu Salvador, ajoelhe-se agora, feche seus olhos e repita a seguinte oração. Mas isso, se você sentir verdadeiramente no seu coração que precisa ser salvo. Porque a palavra de Deus diz que você precisa confessar com a sua boca. Repita comigo. Senhor Jesus, eis-me aqui. Sou um pobre pecador. Preciso da tua misericórdia, Senhor. Entra na minha vida. Entra no meu coração. Eu entrego a minha vida a Ti, Senhor. Vem reger a minha vida de agora por diante, porque eu Te confesso como meu Senhor e meu Salvador. Fica comigo desde agora até o dia do arrebatamento. Me dá a Tua fortaleza, Senhor, para que eu não caia, para que eu não peques mais. Me ajuda a me libertar-me a cada dia de tudo isto que eu tenho passado, de tudo isto que eu tenho sofrido. Senhor Jesus, eis-me aqui, pela tua misericórdia, salva minha alma, porque eu estou te entregando agora a minha vida e te declaro como meu Senhor e meu Salvador, desde agora e para todo sempre. Desde já, você considere-se um servo de Deus, porque você confessou com a sua boca que Jesus é o Senhor da tua vida. Agora eu vou orar por você que está aí do outro lado. Querido e amado Pai, meu Senhor e meu Deus, obrigado por esta vida que acabou de confessar o teu nome como Salvador dela. Senhor, guarda esta vida, livra de todo mal, apaga o nome dela do livro da culpa e escreve no livro da vida. Vem quebrar toda maldição hereditária da primeira, segunda, terceira e quarta geração e que ela possa ser um exemplo de verdadeiro servo teu nesta terra, Senhor. Abençoa poderosamente
Que ele venha, que ela venha ser um canal no meio da sua família. E que por meio desta coluna que tu agora estás levantando, toda a sua família possa ser alcançada pela tua palavra. Você agora considere-se verdadeiramente um servo de Deus e escreva para nós, gellymacaulay@gmail.com, e nos dê o seu testemunho de que Deus te alcançou pela ministração que estamos fazendo das 7 igrejas do Apocalipse. Procure uma igreja que verdadeiramente pregue a salvação, pregue contra o pecado, e não vá para uma igreja que só pregue prosperidade. Não. Procure uma igreja que seja fiel à palavra do Senhor, que pregue a salvação, pregue contra o pecado. Que Deus te abençoe poderosamente e entre em contato conosco. Deus te abençoe.